O que eu acho do Rogério? Que ele se adianta terrivelmente nas batidas de pênalti. Eu não acho que seja o Rogério o nome do jogo. O Rogério, para mim, é um goleiro, um jogador que está acima do bem e do mal. Por causa disso, quando ele falha, ninguém fala que ele falhou. A imprensa não fala que ele falhou. Olhar para o Rogério e deixar de lembrar de quando ele falsificou a assinatura do Arsenal para ser que ele queria aumento no São Paulo. Ele forjou um documento para que o São Então, é uma Paulo história um pouco desse. mal contada, né, Emílio? Para você dizer que ele forjou, falsificou as É, notas, ele foi foi, ele foi preso, né? suspenso, ele foi afastado. Aí nesse terreno eu não entro. Pois é. Eu não entro porque aí é especulação. Eu acho que o discurso dele é muito dissimulado. Ele me lembra o Marcelinho. A mesma coisa, isso me incomoda Nada muito. disso. Não é Claro. especulação, aconteceu. Não, sim. Aconteceu uma crise lá qualquer. Ah, teve uma proposta do Arsenal. Eu nunca tinha ouvido falar que ele falsificou assinatura. Até onde eu sei é isso. Ele falsificou a assinatura. Boa tarde, Rogério. Boa tarde, Cleber. É um prazer estar falando contigo. Eu só quero. Só essa declaração, uma única coisa. Acho que a opinião a respeito de um profissional, logicamente, ela pode ser positiva, negativa. Mesmo quando os feitos são bons, você pode encontrar gente que opine de forma negativa. E acho que é um direito, né, que todos. Só vou pedir para que a senhorita prove o que ela está falando, que eu falsifiquei uma assinatura perante o São Paulo. Tenho 16 anos de carreira no clube. Eu jamais assinei qualquer documento ou qualquer outra coisa de proposta ou alguma coisa assim. As pessoas vieram oferecer uma proposta para São Paulo. Não tem assinatura minha em lugar nenhum, em canto nenhum absoluto. Mas eu vou gostar que você ache esse documento. Não foi isso que eu falei. Não, Eu não não. tenho o que procurar, porque não foi isso que eu falei. O que eu Não, disse é o seguinte. Você falou, eu estou assistindo o programa, senão eu não estaria ligando. Mas eu vou dar uma. Eu sempre fui honesto. E se eu tenho a história que eu tenho, é porque eu trabalhei para isso. Eu tenho família, minha filha. Eu tenho esposa, tenho filhos que me têm como exemplo. Então você nunca fale que eu falsifiquei uma assinatura, porque você está mentindo. Eu não quero atrapalhar mais o programa, eu sei que é um programa uma hora e meia. Hoje, você quer. Não, eu acho que se ele vir o tape do programa, ele vai ver que eu falei que eu não sabia o que aconteceu, que eu gostaria até que alguém explicasse. Ele se recusou a explicar, né? Então a gente não vai saber o que aconteceu. Falou sobre a proposta que foi levada a ele. Quando ele falsificou a assinatura. Não, é especulação, aconteceu. Até onde eu sei é isso, ele falsificou a assinatura.